Mark Moskin, H1026, think that's been explosive by a barrel. Shaka, 187.
5 went up to Jaya Charlie Hanuman. And apply Charlie Rene 1 to Eris, Search 2-5. 38 Echo Yankee, taxi straight ahead, follow the marshals to stand. Não apanha, rapaz. Podes levantar. Thank you.
Kao u momentu kada se toka pogleda se slušamo. Oljaj, oljaj, oljaj. Obrigado.
Kit, poça, o gajo vai direto à madeira, caralho. Fogo, e kit. Poça. Sou um ponto de entrada na madeira. Já tipo o backing aqui. Beauty,